pessoal, tudo bem? Aqui é o Bell Adventure. Pessoal, passando aqui hoje para dar uma dica a respeito da chapa de ferro fundido. Aqui eu estou com duas que eu uso com frequência. Essa daqui ela tem uma superfície muito mais lisa e essa daqui tem uma superfície mais porosa, né? Mas as duas eu fiz aquele processo de cura da chapa, né? Como vou deixar depois o link aí do vídeo da cura da chapa. E o que acontece? Uma dica bem bacana, vocês podem ver que elas estão brilhando, bonitinha. Essa daqui eu uso com mais frequência que essa. Ela nem está com uma camada de óleo que eu guardo quando eu vou ficar depois de usá-las, né? Eu normalmente faço uma secagem e muitas vezes passo uma leve camada de óleo, azeite, para proteger e ela ficar guardadinha sem ter o risco aí de estar enferrujando. Então, o que que eu vou fazer agora? Eu vou fazer uma lavagem delas, vou passar uma água, sabão, a bucha e vou mostrar aí uma secagem rápida para a gente fazer isso com uma grande sempre que usar. Então é importante porque você lava ela, esses pequenos poros aí do metal ficam com pequenas gotículas de água. Por mais que você pegue o pano, seca, tal, deixa ali, ela vai ficar às vezes com uma pequena gotícula ali de água e pode estar vindo a estar enferrujada na próxima vez que você for usar. Então vamos lá, vou passar aqui uma água nelas. Passar uma bucha aqui, deixa eu organizar aqui. Ó, passei, tal, lavagem, tiro aqui tirei o óleo, tirei o sabão, a água, vou passar nessa daqui também, só para fazer demonstração aí. E aí, as duas estão já aqui úmidas, né? Ó. Então, por mais que a gente pegue aí o pano de secar, vai lá, dá uma secada, e aí você olha ela, você vê que ela tem, ó, no sol, fica dentro desses poros, né? É, pequenas gotículas. Muitas vezes o pano não chega a fazer o serviço ideal. Ó, a gente passa, ó, como ela fica ainda com um brilho da umidade, né? Então, normalmente passo o pano, tiro o excesso e após isso eu faço um outro meio para secagem melhor dela. Então, já vou mostrar, vou virar a câmera aí para a gente poder ver qual vai ser o processo. Então é o seguinte, tá curtindo aí? Deixa aquele like aí, aproveita. É rapidinho isso aí, incentiva aí, a gente sempre está produzindo conteúdo. E aí eu vou agora para o fogão, colocá-las aqui no fogão. E eu acendo e faço uma pré-secagem rápida aí no fogão. Então, por exemplo, eu vou até umedecer elas aqui para a gente poder ver essa ação, né, dela úmida. E aí a gente ligando o fogo para que acendi, vou fazer primeiro nessa daqui. Então, deixa essa aqui no canto, ó. A gente vai vendo aí que o calor vai fazer evaporar, obviamente, todas essas gotas. E aí, após isso, ela vai esquentar a chapa e ela vai secar completamente qualquer gotícula
de água que ela teria ainda nos poros, né, do ferro fundido, que ele, por exemplo, a outra chapa que está aqui ao lado, ela tem, ó, ela tem muito mais poros, né, do que essa daqui. Essa daqui ela tem uma superfície muito mais lisa. Ó, aqui, ó, tá vendo? Ela está sumindo aí, toda a água vai evaporar, a chapa vai ficar aquecida e aí ela evapora completamente qualquer gotícula que ficou. Aqui a última. E aí ela se foi. Olha aí, ó. Ela fica sequinha, sequinha, né? Ó, aqui atrás também ela terminando, ó, como ela transpira um pouquinho. E aí a gente deixa mais um pouquinho. E aí ela se encerra, né? Olha lá, sequinha, sequinha, nenhuma gotícula. Então isso é interessante. Então vou deixar aqui que ela já vai esfriando. Vou pôr a outra aqui pra gente ver aí novamente o processo. Então, gente, faz aí aquela gentileza, deixa aquele like, compartilha aí com quem tenha panelas, chapas de ferro fundido, para ver aí um processo bem prático para a gente. Seca por completo, então ela é muito difícil, vai enferrujar. Você vai achar sua chapa enferrujada, sua panela, quando você for usar uma próxima vez. Tá aí secando por completo, finalizando as últimas gotículas, ó. E aí se encerrando. Olha lá, a última aí. Vamos ver a parte de baixo. A gente deixa mais. E é bom que depois que ela foi aquecida, ela vai, a chapa fica quente ainda por alguns minutos, né? Então isso daí garante. Aqui embaixo ela também, ó. Sequinha, sequinha só. Zerou. Então aí a gente acaba. Então é isso aí, pessoal. Era uma dica breve, rápida. Muitas vezes, por exemplo, se eu não for utilizá-las, eu vou fazer o seguinte: eu vou deixar ela esfriar, pego ali um guardanapo, papel toalha e passo uma camadinha de óleo ou azeite, espalho em toda a chapa de metal e guardo ela para ela ficar aí até a próxima vez que eu for utilizar. Então isso daí vai garantir aí uma proteção contra a chapa enferrujar, estourar aquelas camadinhas, né? E aí ficar feia, que é quando muitas vezes as pessoas acabam descartando, jogando fora e ficando desanimadas com produtos de ferro fundido. E aí, pessoal, a chapa já esfriou? Eu vou fazer o quê? Vou pôr aqui um pouquinho, um pouquinho de azeite, algumas gotinhas, aí a gente vai controlando. Eu não gosto de deixar muita coisa. E aí a gente, ó, espalha por toda a chapa, toda a superfície dela, vai lá nos cantinhos. Equilibrada aqui. Então, passa a camadinha bem bonita, espalha bem. Não precisa ficar encharcada, né? Passa aí bem bonitinha todas as áreas. Eu passo com frequência sempre na superfície que é utilizada para a refeição. A parte de baixo nem sempre eu passo porque como ela dificilmente enferruja, porque quem sofre mais a ação é aqui em cima, por conta dos alimentos, tempero, a ação da bucha ou da chapa, da espátula, né? Quando a gente usa fazendo a refeição aí,
Então, ó, passei, ela fica aqui, ó, bem brilhosa, bonita, parecendo nova. Vou passar aqui embaixo pra gente dar uma olhadinha. Vê que eu pus aí 3, 4 gotas, foi suficiente para que eu cubra toda a superfície dessa chapa. Olha, já fiz ela todinha. Ela ficou zeradinha, bonitinha. Ó, que maravilha que fica. Fica zerada, bonitinha, ó, protegida. E é isso, galera. Valeu, aquele like. Até mais.